volta, ele vai direto lá. A pista é assim, ó. Ele tem que botar reto, né? Não pode ir. O Cristo lá, velho. Nossa, mano. Ah, velho, aí vai demorar. Corcovado, hein? Tira a mão daí. Ele tá pousando já. Ele tá uns 100 por hora ali, ó. 100 por hora. Deve ter uns 200. Que 200, filho. Não, Lógico, tá. ele pousa uns 300 por hora. Ele tá louco? Como é que para depois? Olha lá, ele vai Dá parar. uma freada monstra, viu, meu mano? Olha lá, ele vai parar, ó. Ali tem que frear monstro. Olha lá, Ó, olha aqui. olha lá, o pretinho da água, Olha lá, viu? Olha lá, Pretinho da água. Perdi ele, mano. ele passa do lado dos prédios, velho. Cara, é Ó. piloto. Olha lá, ó, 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 vai ó, pousar. baixou. Vai pousar. Vai pousar. Pousou. Pousou.